Nidhögg! A criatura! Ela pertence ao Dream? Não, ela protege as raízes da Yggbrasil. Onde quer que ela esteja, o desgraçado queria isso. Chamou a ascensão dela! Não perca! Preciso chegar na raiz! Ótimo! Continue! Bem, não deixe se esconder na fenda do rei! Ainda no caminho! Eu tenho que ir até a raiz! Eu sei! Consegui! Nesse caso... Rápido! Finalmente! Está livre! Em Vanaheim, sim. Mas jamais vai. Ela vai proteger com a própria vida. Minhas flechas ampliam seus ataques! terminar isso! Está abrindo a barriga! Prepare-se! Gravei uma flecha no estômago dela! Sabe o que fazer! Ela voltou pra dentro! Não vamos deixar! Eu preciso anular o domínio dele! E você está no caminho! Laça! Rifa! Está feito. Acabou. Acabou. De verdade. E agora que já tenho o que buscava? Eu acho que há um momento em que eu perdoo ou mato você. Já se decidiu. Ser honesta, eu não consigo nenhum dos dois. Ainda tem uma parte de mim que está tão furiosa e sempre vai estar. O ódio nunca vai passar. Mas não. Não é você quem tem que morrer. Eu já entendi. tudo o que aconteceu entre nós. Não se explique. Não para mim. Não por isso. Não me arrependo de ter salvado sua vida. E nunca vou. Mas viver ou morrer devia ter sido uma escolha sua. Eu não devia ter interferido. Agora que eu sou, eu mesma de novo? Acho que devo encarar, meu irmão. E depois disso? Eu não sei. Faz muito tempo que eu não tenho escolha. Me deixe dizer isso. Oh! que é aquilo? Podemos voltar para o acampamento por aqui. Eu ajudo com as videiras. Finque suas lâminas nas videiras e faça a flecha queimar. Seu irmão pareceu receptivo ao seu retorno. Ah, eu sei que ele quer que tudo volte a ser como era. Para ele deixar as responsabilidades da liderança para mim. Atrás de você! O último! Mande lembranças para Odin. Você usa sua raiva de modo eficaz. Bom, você aprende a usar o que tem. Não é que eu queira ficar brava com o Freyr, Ele é o meu irmão. Por metade da minha vida, ele foi a pessoa mais importante para mim. Espera, Koi e Rati estão em Vanaheim? Descobrimos que os gigantes os salvaram de Odin e os trouxeram para cá. E veja, a luz do sol acorda as raízes adormecidas. Elas se esticam para receber. É lindo, não é? Bem diferente das camadas de neve com que estou acostumada em Midgard. A migração leste. É exatamente como eu me lembro. Pelo menos o reino não foi tomado por predadores e invasores. Ainda há coisas pelas quais lutar aqui. Algo para defender, mesmo depois de tantos danos. Talvez isso valha para o Freyr também.